Está no Cotel, o pastor evangélico suspeito de torturar e manter em cárcere privado adolescentes e jovens viciadas em drogas. Menores que eram mantidas por ele em um abrigo para tratamento de dependentes químicos no Cabo de Santo Agostinho denunciaram as agressões. Edson Alberto Queiroz da Silva, conhecido como pastor Ed de Jesus, de 41 anos, foi preso da manhã desta quarta-feira por policiais da Delegacia do Cabo de Santo Agostinho. O homem é suspeito de cometer violência física e psicológica contra 9 mulheres e 3 crianças. De acordo com as investigações, as agressões aconteciam em um abrigo para dependentes químicos, que o homem mantinha em uma chácara no município. Nós entendemos pela necessidade da prisão, devido a ter conversado com muitas testemunhas, e as testemunhas relataram ter medo do pastor devido à influência que ele exerce e por ter existido muitas pessoas que o defendem. Então, pelo medo de ter coação de testemunhas, destruição de provas, então a gente preferiu pedir a prisão temporária dele por 30 dias, já que ele está sendo investigado pelo crime de tortura, e foi deferido pelo juiz da 2ª Vara Criminal. Na denúncia, as mulheres afirmaram que foram espancadas com mangueiras e chegaram até ser algemadas pelo pastor. Em um outro relato, elas afirmam que foram trancadas dentro de um quarto com cobras, uma espécie de quarto da tortura. Relatam que eram agredidas, espancadas, que ele esfregava calcinha no rosto delas, as apanhavam com mangueira, que eram inclusive algemadas. Relatam que existia um quarto de castigo, que era um quarto escuro, que ele mantinha elas realmente presas e deixava até 3 dias sem alimentação. Hoje foi feito mandado de busca e apreensão também, foi cumprido. E nesse mandato, quando a gente entrou na casa dele, tinha um viveiro de vidro. Esse viveiro eu perguntei até o que tinha, ele disse que era hamster. Continuou negando o fato, mas hoje um novo interrogatório, ele realmente confessou que ele mantinha 2 cobras, mas que eram mansas, mas que tinham realmente 2 cobras, que ele criava essas cobras ali. As vítimas relatavam que, inclusive, colocavam essas cobras no quarto do castigo para realmente assustá-las. A Casa de Acolhimento Jovem Resgate funciona há cerca de 4 anos no Cabo, mas nunca teve autorização da Prefeitura do município. Ele afirmou que existia realmente crianças que iam pelo Poder Judiciário, que o Poder Judiciário enviava. E isso será também apurado. Após ter sido preso e encaminhado ao Cotel em Abreu e Lima, o pastor vai responder pelos crimes de tortura e cárcere privado. A polícia também deve investigar denúncias de crimes sexuais contra Ed de Jesus. Uma das testemunhas relatou que algum tempo atrás teve um caso de estupro, mas todas as 12 que foram ouvidas, todas relataram que não sofreram agressão sexual. Algumas vítimas, diziam que ele gravava no celular essas agressões. E então o celular foi apreendido e 2 computadores. Esses computadores e o celular serão enviados para a perícia para verificar a existência de algum vídeo.